Olá, Eva, boa tarde, tudo bem? Tudo, coração, que tal? Aqui Tudo tá um maravilha. temporal. Muita chuva na Espanha. Uau! Caiu tanto granizo aqui para Galícia, para aqui do lado, aqui eu estou indo no norte, para Bilbao, para tudo aqui, mas pedrona mesmo. Tá tru, tru. Maravilha. Mas precisa chover, né? Sim, homem. E aí, tá friozinho? Muito frio. Sim, hoje eu tô de manga curta. 3 graus de madrugada, agora deve estar uns 7, 8, sei lá, nem sei. Ah, sim. Aí do Curitiba é o mesmo tempo daqui. É, o negócio aqui é sério. Mas eu gosto do frio, não gosto de sentir frio, mas eu gosto dele. Sim, é bonito. Fernando? O Fernando Camargo está aí? Boa tarde a todos. Boa tarde. Boa tarde, Fernandinho. Esse é o Fernando.
Hoje eu dei os 8 passos aqui na Espanha, É segunda vez mesmo? já. Segunda vez já. Maravilha. Depois eu quero ver o que você faz, hein? Ah, te passo? Era só um minuto. Não, não precisa É passar agora, gravado. não. Sim, não, é gravado para o YouTube. A gente tem, Ah, tá. ó, é gravado. Depois eu te Beleza. passo o link. Fernando, Pode falar, meu mestre. eu vou dar 5 minutinhos aí e a gente começa, tá bom? Tá ok, você que manda. Vou ver se eu consigo O passar joelho aquele já tá vídeo. bom. É, graças a Deus. Vou ver se eu consigo passar aquele vídeo que você pediu. Tá Fernandinho joia. cortou o cabelo. É. Cortei não. Cortou, então alguma coisa você fez. Tomei banho. Tomou banho. Pois eu acabo de sair também da ducha, porque senão termina muito tarde, cara. Não dá para ficar Tomando um muito. chazinho aqui, ó. Sim, tem que. Maravilha. Boa tarde, senhor Mauri Rea. Boa tarde. Que elegância, hein? É. Sobre, viu? Aqui a gente está diretamente para o mundo, minha filha. É isso aí. Aí tem O um bocado de frio filho, ó. faz elegância, né? Tem um bocado de filho teu aí, ó, na área. Maravilha. Bem, parece de países nórdicos, assim. Muita gente. A Eva tá toda de alcinha. Aqui eu tô no calor. Eu tô na Espanha. Ah, você está na Espanha. Eu tô Eu na estou no Espanha. Rio. Na Você tá Espanha, onde? essa época é calor, né? É Mas você dia sabe, ô 21. Eva, você Oi. sabia que aqui no Brasil tem uma cidade com o nome de Espanha? Mar de Espanha. Mar de Espanha. E é no interior de Minas. Mar tá longe de lá. É. O pessoal aqui fica zoando os mineiros, né? Ô, Dizendo Josinés, que. tá com você aí para você ajudar a admitir aí, hein? Pegou Beleza, já manda bem aqui. bala. Diz que Minas só tem mar e mar de Espanha. Ah, Então, eu vi sua live às 10 horas, amei, viu? Com a Eva. ah, você viu? Ah, Claro, sim, tudo. ah, tá. Ah, obrigada. Obrigada, linda, Muito obrigada. bom. Obrigada. Josinete, tem gente aí para Oi. entrar, você não está admitindo aí, ó. Não tá aparecendo para mim. Tem que aparecer Se assim, ó. agora que entrou. Não tava, não. Não tá porque aparece aqui, eu já passo lá. Ô, Eva, Ah. então vamos fazer. Você quer ser a mestre de cerimônia para apresentar o palestrante de hoje. Quem é o E palestrante? o palestrante de hoje é o Esse que Fernando vos fala. Camargo. Não, é o Fernando? general Fernando Camargo. Ih, que É, chique. Fernando Camargo. E, por favor, peço o pessoal para desligar o Sim, microfone. a Quem tiver sem roupa. camisa em casa, por favor, né, colocar a camisa, que é uma reunião de negócio. E o Sim, eu restante é esqueci com minha você. camisa. Posso? Pode. Espera só um pouquinho, deixa eu arrumar aqui, porque senão. Bom, boa tarde, pessoal, boa noite, porque para mim eu estou na Espanha, aqui já. Eu sou Eva Rodrigues, primeiro, não? Eu vivo na Espanha, aqui já é boa noite para mim, porque já são as 9h35 da noite. Para vocês que estão no Brasil, são as 4h35. Muito obrigada por vocês estarem nessa nossa live. Espero que seja de bom aproveito, que sempre tem alguma coisa interessante em cada live, né? Cada coisa, cada pessoa tem um sentimento, uma maneira de transmitir, e que a gente estava alguma vez não sabia muito bem sobre aquela coisa, daí aquela outra pessoa fala com uma palavra que você entendeu, e daí faz aquele estralo, uau, era isso mesmo? E eu não sabia. Então, vamos prestar atenção hoje. Vamos cerrar o micro, porque cerrando o micro a gente escuta melhor, não tem esses ruídos, né? E se a gente aqui já sabemos que está
transmitido por YouTube. Se estamos sem camisa, vamos colocar uma camisa, na verdade. E agora quem vai falar lá para nós hoje é o nosso grandíssimo líder, Fernando Camargo. A sala é tua, Fernando. Muito obrigado, Eva. Muito obrigado a todos presentes, né? Vamos. Eu não escuto. Opa, deu uma variada aí na internet dele. Fernando, cadê você? Sim, o Fernandinho com a internet sempre está. É, Fernando precisa. Tem que colocar mais mega, Fernandinho. É, tem um amigo meu que ele descobriu um aparelho que ele, o cara lá da. O pessoal que vem, que instala a internet, né? Sim. Disse que a internet dele ficou 1000%. Tinha problema também. Sim. Ó, o Fernando pediu para, enquanto ele se acerta lá, eu vou ver se eu consigo aqui abrir um. Né, compartilhar com vocês um vídeo. Certo? Vamos ver se a gente consegue. O vídeo, cadê o vídeo? Vocês estão vendo aí? Estão vendo aí? Estão, né? Sim. Ainda não, né? Não, tá pequenininho. Tá vendo nós. Você baixou o vídeo? Não baixei, mas... Acho que ele não vai rodar. Não. Acho que ele não vai rodar assim, não. Não. Já tem várias salas. É. Deixa eu ver o que eu faço aqui. A Mauri, acho que é melhor você abrir sem antes de compartilhar. Descompartilha e aí abre antes de compartilhar. Quando você tiver conseguido. É, só compartilha depois que você conseguir abrir. Ok. Fernando está de onde? Sou de Vila Valqueire, Jacarepaguá, Rio de Janeiro, Brasil. Ah, meu vizinho. Você mora onde, Jazinete? Tijuca. Ah, você é vizinha do Ricardo, né? Sou vizinha dele. Vizinha, vizinha mesmo. Eu tinha conseguido... Essa companhia tem essa coisa maravilhosa, é isso, não? Todas as pessoas, se vocês percebem, as pessoas que encontras, que vê o potencial, o de átomo, os pilares de átomo, são pessoas maravilhosas que querem, que têm um objetivo, que têm algum sonho na gaveta, que é batalhadora, que desde sempre está na luta. Você pode ver, eu vejo aqui nos líderes do Brasil, mas todavia, que são pessoas que já vêm aí, que vêm lutando, que agora quer conseguir alguma coisa, quer sua estabilidade, quer desfrutar, não agora, da vida. É, e que se a gente percebe tudo isso que essa companhia nos pode proporcionar,
e buscar os meios para conseguir tudo isso, porque é lógico, como eu falo, não, a gente sabe que a companhia vai dar tudo isso, mas se a gente não fazer os métodos, não, que ela mesma nos fala que a gente tem que fazer, a gente não vai conseguir o êxito que as pessoas estão tendo. Nada, Maurício. Não consegui não, Fernando. Não consegui não. Deu algum problema aqui no meu computador, não estou conseguindo rodar o vídeo, não. Tá ok. Tá? Só se eu fizesse pelo celular, mas aí acho que vai complicar. Porque da outra vez acho que eu fiz pelo celular e eu consegui rodar. E passei para o... Compartilhou para o Antônio. É, vamos iniciar. Eu me vou... coloca como... Você pode me colocar como co-anfitrião? Eu posso ver se eu consigo colocar aqui. Não, eu posso até colocar, mas aí vai demorar mais ainda. Já passamos aí 10 minutos. Vamos iniciar. Vou compartilhar o... Deixa para outra vez, tá bom? É, qualquer coisa no final. É, qualquer coisa a gente faz no final, tá bom, Fernando? Tá ok. Vou compartilhar com a tela aí do PowerPoint. Ok. Está com você, Fernando. Olá, Fernando. Mais uma vez, boa. Estou aqui. Mais uma vez. Está me ouvindo? Tá me... Sim, estamos ouvindo você. Estamos ouvindo. Está me ouvindo, Amore? Estamos ouvindo quando você fala. Mais uma vez, boa tarde. Boa tarde a todos, né? Boa noite, para onde for, boa noite. Vamos iniciar a nossa apresentação do plano de compensação dessa empresa chamada Atom. Desde já agradeço a presença de todos aqui, aqueles que já fazem parte do negócio, aqueles que ainda não fazem parte, sejam muito bem-vindos. Nós vamos falar de uma renda complementar, né? Aí você pode fazer essa pergunta: renda complementar para quê? Eu não sei. Eu não sei qual é a sua dor, né? Qual é a sua necessidade, qual é o seu sonho. Eu não sei se você precisa, se você tem desejo de ter um carro novo, né? Um carro diferente, qual você nunca, com a renda que você tem hoje, a sua renda principal, nunca visualizou ter esse carro. Eu não sei se esse é o seu sonho. Não sei se você quer ter uma segurança financeira familiar, né, para que a sua família tenha segurança no futuro, depois da sua falta. Eu não sei se você tem a necessidade de quitar suas dívidas, né, de pagar aquilo que você deve, o teu sonho, né, a tua necessidade. Eu não sei se você tem a necessidade de ter uma casa dos seus sonhos, né? Então, uma renda complementar, para quê? Cada um de vocês vai saber responder, né, essa pergunta. O que nós vamos falar aqui sobre essa tarde, ela pode te dar uma renda extra e até mesmo uma renda extraordinária, em que você pode realizar o teu sonho, né? No mercado tradicional, né, nós falamos do sistema de vendas, um produto ele sai de uma fábrica, né, e passa por diversos atravessadores até chegar ao consumidor final. Isso todos nós já sabemos. E esse sistema tradicional, né, esse ciclo, ele onera muito, né, o preço final, onera, né, onera muito o preço final do produto que sai de uma fábrica. Então, o consumidor sempre paga aquela parte, a fatia que cada atravessador leva, né, o distribuidor, o atacadista, o varejista, até chegar no lojista e você comprar. Então, é como se você pagasse todas essas pessoas antes de ter o produto em suas mãos. Ele sai da fábrica por um preço muito mais barato e chega na tua mão um preço muito acima. Então, nesse mercado que nós vamos falar para você hoje, fala de um modelo de venda direta e o produto também sai de uma fábrica, só que com a diferença.
Você, como consultor, você é consultor, também você é consumidor. Então, o produto sai direto da fábrica para a sua mão. Então, isso significa pagar menos, um valor muito abaixo daquilo que você pagava no mercado tradicional. Então, é sobre essa indústria, a indústria do marketing multinível, da venda direta, né, do marketing de relacionamento, do network marketing, que nós vamos falar com você essa tarde. Tem microfone ligado aí, ó. Pode mudar a tela, Maurício. Pode mudar a tela, por favor. A figura que nós estamos vendo agora é do senhor Hans Jukmark, né? São duas revistas de economia, né? A Fortune e a Forbes. Só personalidades, né, que atingem a casa de faturamento dos bilhões, bilhão de dólares, né, têm o privilégio de estar ostentando uma capa de uma revista dessa. São capas de economia, né, revista de finança. Esse homem, o senhor Hans Jukmark, né, que é o fundador da Atom, da Coreia do Sul, grande empreendedor com diversos tipos de títulos, né, e um currículo invejável, que é o dono, o fundador e o CEO da Atom. Ele figura nessas duas revistas famosíssimas, né? Então, isso é muito importante e chama a atenção quando nós vemos uma pessoa, um empresário, figurar numa revista como desse porte. Alguma coisa está acontecendo de diferente. Então, é bom que a gente preste muita atenção na figura dessa personalidade. Hoje, o panorama atual da Atom é o seguinte: ela foi fundada em 2009, né, na Coreia do Sul, pelo senhor Hans Jukmark, que nós vimos na figura anterior, né? Hoje, ela está em operação em 19 países do mundo. Daqui a mais ou menos um mês, né, estaremos com 20 países e alguns mais, com a abertura da Inglaterra, que vai também estar dando suporte em alguns países da Europa. Então, esse número deve aumentar. O faturamento da empresa o ano passado, Hong Kong, China, o faturamento da empresa no ano passado, ela foi em torno de 1,8 bilhão de dólares, né? Isso para uma empresa de apenas 12 anos de existência é um fato bastante curioso, né? E um fenômeno, porque empresas com muito mais anos de estrada, experiência, as 10 empresas que estão na frente da Atom, elas também faturam na casa dos bilhões, mas só que são empresas muito mais antigas. É? E uma empresa jovem, é muito curioso que aconteça isso. O faturamento dela do ano passado foi de 1,8 bilhão, como nós falamos, né? É uma empresa que fala de plataforma de e-commerce, né? Em 2009, quando a empresa foi fundada, foi criada, o senhor Hans Jukmark, ele já é um homem de visão, visionário, ele criou esse tipo de distribuição através de plataforma eletrônica, né? Comércio eletrônico. Então, você com o seu smartphone, com seu iPhone, com seu tablet, com seu computador, você consegue fazer esse negócio. E isso é uma tendência mundial. A pandemia veio avançar, veio adiantar essa tendência que esse homem visionário, desde 2009, já tinha visto que seria o futuro, né, global. E ele coloca os seus produtos dentro de uma plataforma global, ao qual, quando você se cadastra, se torna membro, você tem acesso a essa plataforma, passa a ser o teu escritório, a tua loja virtual. E especialistas estão falando sobre essa grande tendência das plataformas de e-commerce. O mundo todo fala sobre isso. Especialistas de economia, é sobre isso que nós vamos falar nesses próximos minutos. A entrega ela é bastante... E aviões,
A Mauri, eu não escuto. É, tá oscilando, a internet dele tá oscilando, né? Vamos ver se ele volta. Se não voltar, eu continuo. Fernanda, você está sem, você tá sem som. Ele saiu do mesmo. Caiu. Sim. É, bom, gente, perdão aí, a internet dele está oscilando, então vamos dar continuidade. Ele estava falando que a Atom é uma empresa que se compromete em entregar os produtos muito rapidamente, em média de 2 a 5 dias, chega na casa das pessoas. E isso aí é uma vantagem bem grande, né? Sem demora. E uma das características fortes da Atom no momento. Voltei, é que é uma. Oi, Fernando. Vamos lá, Fernando, continua aí. Então, uma das características dessa grande empresa é que a gente está falando é que cadastro é totalmente gratuito, 100% gratuito. Como é que você faz para fazer parte dessa indústria? Você faz um cadastro através de uma pessoa que já é membro da empresa e esse cadastro será gratuitamente. Não tem taxa mensal de ativação, como existe em outras empresas de marketing multinível, né? As pessoas já estão acostumadas com isso, aqui não existe. Não tem taxa de anuidade, não existe pedido mínimo para você se manter dentro da empresa, não existe compra mínima para manutenção de pontos, você não tem que vender nenhum produto, fazer o consumo habitual e mudar de marca. Né? Você compra e recebe na sua casa. Então, é mudança de hábito. É um negócio que você vai continuar sendo que você já é consumidor, só que aqui você vai se tornar um consumidor inteligente, porque através desse negócio você vai gerenciar um mercado consumidor que existe aí. Os produtos que a empresa distribui, ela atende à necessidade de qualquer pessoa, seja ela de qualquer país, porque são produtos da linha de uso diário, né? Produtos de uso básico, e isso faz com que você consuma esses produtos com satisfação, porque o produto, nós vamos ver na frente, né? São produtos de altíssima qualidade e preços absolutos, né? É a estratégia mais X que a empresa criou. São produtos para alavancar toda a marca da Atom, né? Qualidade absoluta, a filosofia que desde o início da empresa ela vem se tornando a sua marca registrada, qualidade absoluta e preço absoluto. O que significa isso? Todo produto que a empresa distribuir, você tem a certeza de que são produtos de altíssimo nível. Produtos que passaram pelo crivo, né, de uma empresa chamada KL, nós vamos ver na frente, né? Uma empresa que é de pesquisa, de pesquisas nucleares da Coreia do Sul. Esses produtos são passados pela KL. Então, eles têm o aval dessa grande empresa, que é considerada a NASA sul-coreana, e nos oferece, nos entrega um produto de altíssimo nível, todos eles aprovadíssimos, né? E com preços populares. Essa é a filosofia, a estratégia da empresa, chamada Mastige, massa com prestígio, né? Produtos são saudáveis, todos eles saudáveis, são ecologicamente corretos, não são testados em animais, né? Então, essa parceria, né? Esse tripé, Atom, KR e Colmar BNH, forma essa grande empresa, esse grande negócio que nós estamos lhe apresentando. Você vai ter produtos de beleza, né? Produtos para pele, produtos cosméticos, né? Altamente aprovados pelas mulheres coreanas, sul-coreanas, e ao redor do mundo também, né? A KR é um instituto de pesquisa aeroespacial. Essa é a empresa que fabrica o nosso produto, né? Então, você ter produtos com essa marca, com esse selo de qualidade, é uma coisa fenomenal. Nem todas as empresas conseguem oferecer um produto com tanta qualidade como a nossa empresa Atom oferece. Colmar é uma plataforma, né, que é sul-coreana também, também pertence à Atom, lá pela Coreia do Sul. A Colmar, ela é responsável por distribuir mais de 10 mil itens de produtos, né? 10 mil itens de diversos parceiros comerciais, das diversas marcas famosas pelo mundo.
Então, é uma parceria que deu certo e, com certeza, a Comar também vai estar entrando em outros países do mundo para alavancar esse negócio ainda mais ainda. Pode mudar, por favor. Os produtos da marca própria, da Atome, são em torno de 450 produtos, né? Você tem produtos da linha de saúde, né? Diversos produtos para ajudar a tua saúde, a saúde das pessoas, suplementos alimentares tão em alta hoje em dia, não existe praticamente uma pessoa que não utilize, né? Não existe nutricionista que não ofereça, né? Que não sugira que as pessoas utilizem suplementos alimentares, e os nossos são de mais alto nível, né? Nós temos produtos para cuidado da pele. As mulheres vão ficar encantadas com produtos. As mulheres já estão encantadas ao redor do mundo, né? Os países que a empresa ainda vai entrar, as mulheres também vão ficar maravilhadas. Cosméticos, beleza e corpo, casa, alimento e estilo de vida. Esses são os produtos que a nossa empresa, a Atome, com a marca própria, ela distribui através da sua plataforma. Pode mudar, Mauri, por favor. Asamol, Asa Premium, né? Ela tem mais de 10 mil itens de produtos, como eu havia falado antes. Produtos famosíssimos, né? Perfumes como a Bulgari, né? Marcas famosas que você já conhece, tênis da Puma, roupa, alimentação para cachorro, roupas da Coach. Então, são produtos de altíssimo nível também, de marcas já conhecidas mundialmente, e é distribuído pela plataforma, uma plataforma moderna chamada Asamol, por enquanto somente na Coreia do Sul. Mas, em breve, já existe estudo para que essa plataforma ela também incorpore os outros países onde a empresa está operando. O nível do nosso negócio, ele é ilimitado. Ou seja, você se associando como membro e desenvolvendo a sua rede, você pode ter pessoas do mundo todo abaixo de você, fazendo parte dessa rede de consumidores inteligentes. Vamos supor, você aqui do Brasil, você pode estar dormindo e pessoas do outro lado do mundo, né? No Japão, na China, né? Na Ásia, que façam parte da sua rede, porque a sua rede é global, nada impede que você tenha pessoas do mundo inteiro, aonde a Atome opera, pessoas no outro lado do mundo vão estar consumindo e você dormindo aqui, ganhando dinheiro, fazendo ciclagem. É uma coisa que você vai ver um pouco mais à frente. Você que mora na Espanha, você pode ter pessoas no Brasil e pessoas consumindo e você dormindo aí, né? Cada produto que a gente consome dentro desse negócio, existe uma nomenclatura chamada PV, que é denominado ponto valor, né? Todo produto ele gera uma pontuação. Ou seja, você comprou qualquer coisa dentro da plataforma, ela vai ter uma pontuação, um ponto valor, né? Por exemplo, o Emorim, que é o carro-chefe da empresa, ele hoje gera 54.600 pontos valores. Os seus pontos eles são cumulativos e são para sempre. A empresa nunca retira a pontuação que você faz mês a mês, dia a dia. Tudo aquilo que você vai comprando vai somando, vai acumulando pontos pessoais, né? Nós vamos ver na frente para que servem esses pontos valores, né? Aqui nós temos só alguns exemplos aí de pontuações de algum produto. Então, como eu estava falando antes, existe um ganho, né, do binário, né, que é chamado de comissionamento geral. 44% dos ganhos da empresa, ela separa uma parte, ela separa 70% dos seus lucros, 30% ela tira para atender necessidades básicas da empresa, a parte administrativa, né, a parte do pessoal, e 70% é distribuído em três tipos de ganhos. Desses 70%, 44% é para a comissão geral, é o que nós estamos vendo aqui. Quando você faz 10 mil pontos pessoais, equivalente à compra de produtos que você fez, e você tem uma rede na sua esquerda, uma rede na sua direita, uma equipe, né? E essa equipe, elas fazem também pontuações grupais de 300 mil pontos de um lado e do outro, você já faz parte dessa tabela, já começa a iniciar. Você começa.
Tem um microfone ligado aí, Maurício. Já fechou, Fernando. Então, quando você chega inicialmente a 10 mil pontos pessoais, você começa, inicia-se dentro de uma tabela de comissionamento que a empresa criou. Para isso, você precisa ter na sua rede da direita e na esquerda que as pessoas façam 300 mil pontos grupais. Você então atingiu o primeiro nível de classificação, que é a classificação 5. Isso dá em torno de 90 dólares, né, por dia, R$ 90, né, em dólar. Você falou que ia botar em dólar aí, Amaury. Acabou ficando a Isso dá em lâmina, torno de Fernando. 9. Fernando, acabou ficando a É, lâmina em isso está real. dando em torno. Isso está dando Mas em torno de quando chegar lá, vai. R$ 90. Essa lâmina, ela não muda, ela muda tudo, entendeu? De uma vez só. Eu tenho uma que ela vai mudando por etapa. Essa aí é direto. Aquele negócio do vídeo me atrapalhou. Ok. Esses R$ 90 que você ganha por ciclo, a empresa tem uma tabela de comissionamento que ela diz que durante 25 dias dentro de um mês você pode ciclar. O que é ciclar? É quando você faz uma combinação de pontuações pessoais com as pontuações grupais. Então, nesse exemplo aí, número 1, na classificação 5, você chegou no primeiro nível de ciclo. Toda vez, todo dia que essa combinação acontecer, você ciclou, porque o ciclo ele é diário. Aí você ganha por dia, da empresa deposita R$ 90 na sua conta, no escritório virtual. Se isso acontecer, por exemplo, 5 vezes por mês, você ciclou 5 vezes, dá em torno de R$ 450. Tá, tudo bem, você falou de sonhos, falou de comprar carro zero, casa, pagar dívida. O que que eu vou fazer com R$ 450? Calma, meu amigo. É só o início do seu negócio. Você começou a comprar, um exemplo, 10 mil pontos, equivalente à compra de dois pacotes de 8 escovas dentais, né? Isso está em torno de R$ 120, R$ 108. Então, você fez uma compra mínima, normal, e você já tem 10 mil pontos. A empresa fala que você já tem direito a participar desse ciclo. Então, o negócio começa a funcionar dessa maneira. Você vai continuar comprando, porque você não compra só duas caixas de pasta de dente, você vai comprar sabão em pó, café, detergente, amaciante, enfim, você vai comprar aquilo que você necessita e que a empresa tem dentro da plataforma dela. E você vai continuando a fazer pontos até chegar a 300 mil pontos pessoais. Quando isso acontece, a sua equipe da direita e da esquerda continua com 300 mil pontos pessoais, você atingiu o segundo nível da classificação dentro dessa tabela, que é a classificação 15. Isso dá direito a R$ 300 diários. Se acontecer 5 vezes durante um mês, você sabe que pode fazer até 25 vezes. Você tem em torno de R$ 300 diário. Se acontecer 5 vezes, já vai para R$ 1.500. R$ 1.500 aqui no Brasil é maior do que o salário mínimo aqui no Brasil. Então, para muitas pessoas, para a realidade de muitas pessoas dentro do nosso país, isso já é uma renda extraordinária, porque ele vai estar, de repente, ainda no trabalho tradicional, ganhando um salário mínimo e recebendo desse negócio, só por consumir e indicar, mais R$ 1.500, aumentando em 2 vezes a sua renda mensal. Então, você continua comprando e você vai chegar a 700 mil pontos pessoais. Quando a sua equipe da direita e da esquerda também atinge a essa marca de 700 mil pontos, mas só grupais, porque é a sua equipe da direita e a sua equipe da esquerda, você atinge a classificação 30. Isso te dá direito, por ciclo, a R$ 625. Se acontecer, mais uma vez, como exemplo, 5 vezes dentro de um mês, você já tem uma renda de R$ 3.125. Isso já começou a ficar diferente. Você já está recebendo 3 vezes mais do que você recebia no seu emprego tradicional. Como exemplo, com uma pessoa que recebe o salário mínimo. Então, a pessoa já é uma coisa para a pessoa pensar em falar com seu patrão, com seu chefe, que ela está precisando sair daquele emprego, não sei, porque ela está fazendo uma outra coisa que está rendendo a ela 3 vezes mais do que ela está ganhando. Isso é só um exemplo, não é para ninguém fazer isso, tá? Você só vai tomar uma decisão dessa quando você tiver certeza, tiver a garantia de que o negócio já está funcionando para você efetivamente. E você continua, chega a 1.500.000 pontos pessoais, a sua equipe da direita e da esquerda
também, com a sua ajuda, com o seu empenho, com a sua dedicação, com a sua liderança, também chega a essa pontuação, pontos grupais, você chega à classificação 60 da tabela. Isso te dá direito a R$ 1.200 por dia, por ciclo. Se esse ciclo se repetir como exemplo por 5 vezes, você já tem uma renda de R$ 6.000. R$ 6.000 é mais ou menos US$ 1.000, né? Então, isso já é uma renda bastante expressiva. Não dá para você ainda comprar o seu carro dos sonhos, não dá ainda para você, de repente, quitar as dívidas que você, porventura, tem, não dá ainda para você comprar a sua casa dos sonhos, mas já é uma renda muito atrativa, muito confortável, que dá, com certeza, para você já ter uma vida mais tranquila, se alimentar, pagar as suas contas em dias. Não dá para você ficar rico, mas já começou a ficar muito interessante. E o negócio vai continuar, você vai continuar comprando até chegar a 2 milhões e 400 mil pontos pessoais. Quando você chega a esse nível, a sua equipe da direita e da esquerda também atinge a esse mesmo nível, você já passa a ter uma renda diária de R$ 2.000 por ciclo. Se essa renda se repetir dentro de um mês por apenas 5 vezes, você tem uma renda de R$ 10.000. R$ 10.000 já é um salário executivo, em que muitos executivos nas grandes empresas recebem. Já é um salário diferenciado. Você já está acima da média nacional do que as pessoas recebem, né? Isso é muito importante, isso é muito interessante. E você continua a desenvolver o seu trabalho. Você pode notar que agora a pontuação ela não muda mais. Por quê? Porque a empresa estipulou um limite de teto. Assim que você chega a 2 milhões e 400 mil pontos, ela fala, eu não vou te dar mais pontuações nenhuma naquilo que você comprar. Por quê? Porque ela entende que você agora precisa ajudar, compartilhar com a equipe, com a sua rede. Então, você vai procurar na sua rede abaixo pessoas que estejam precisando de pontuações para se graduarem como você, para receberem como você está recebendo. Então, você vai lá no final da sua rede e você faz uma compra com o ID daquela pessoa. O que, que acontece? Aquela pontuação daquelas compras ela vai subir para todas as pessoas acima, até chegar a você. Mas você não vai alterar mais a sua pontuação pessoal. Você agora vai ajudar a sua equipe. Então, quando você chega no nível 90, no nível 150, a tua equipe da direita e da esquerda fazendo 6 milhões de pontos, que elas continuam comprando, a sua rede continua crescendo, você está trabalhando, está contactando, está convidando, está mostrando o plano, e a tendência é que a sua rede vá crescendo cada vez mais. Aí você já tem uma renda diária de R$ 3.500. Se repetir apenas 5 vezes dentro do mês, essa combinação da tabela, você já tem uma renda de R$ 17.500. Já é um salário excelente. Já é uma renda maravilhosa, já dá para você começar a sonhar, a alcançar os teus sonhos, já dá para você começar a vislumbrar um horizonte muito melhor para você, para a sua família e para as pessoas que estão trabalhando com você. E quando você chega na classificação 250, que a sua equipe da direita e da esquerda chega a 20 milhões de pontos, você tem diariamente um ciclo de R$ 5.500, cerca de US$ 1.000. Então, se repetir isso durante 5 vezes, você vai ter R$ 27.500. Apenas se repetir 5 vezes. Pode se repetir menos, pode repetir-se mais. E, por último, quando a sua equipe da direita e da esquerda, nota que você continua com 2 milhões e 400 mil pontos. Eu falei, a sua pontuação, quando chega a esse patamar, ela não muda mais. Você também não perde, você permanece para sempre com essa pontuação. A sua equipe chegou também, quando chega ao limite de 50 milhões de pontos grupais, é o limite também que a empresa dá para a pontuações de rede, você tem um ciclo diário de R$ 7.500. Né? Se repetir durante 5 vezes dentro do mês, essa sua renda chega a R$ 37.500. Já é um salário maravilhoso, fantástico, fenomenal. Hoje em dia, quem recebe um salário desse, pelo menos aqui no Brasil, né, são os políticos, né, o salário de um político, de um governador, né, de um presidente da República, fora as vantagens que ele
tem, mas é um salário de político no Brasil, né? Porque é difícil você ter um funcionário, um trabalhador, né? Só a nível executivo mesmo, né? E aí tem que ser muito bom e indispensável para aquela empresa para receber um salário desse. Esse outro bônus, aquilo que nós falamos, né? Dos 70% que a empresa tira dos seus ganhos, ela tira 30% para os custos pessoais lá da empresa, materiais, pessoais, né? Administrativo, logística, para poder manter a máquina funcionando da empresa, né? E os outros 70% ela distribui, né? Nos níveis de comissionamento geral, bônus de maestria, que é esse que nós vamos falar, 20% é destinado para esse, e tem mais um outro que depois nós vamos falar. Então, esse bônus, ele recebe 20% daqueles 70% que é destinado para comissionar toda a rede, 20% é para esse bônus de maestria. O que é maestria, né? Maestria são níveis já de qualificação profissional dentro da empresa. Você está atingindo níveis de executivo, são cargos executivos dentro da empresa, né? Você agora já tem uma rede gigantesca abaixo de você, você tem uma responsabilidade, porque você precisa também fazer com que outras pessoas atinjam e alcancem o nível que você chegou. E a empresa, o interessante, que ela, desses 20%, ela destina 10% para o primeiro nível do bônus de maestria, é a base. Então, já lá na base, né, você comprou 10 mil pontos, ela já começa a te comissionar. Você fez uma compra de R$100, ela já começa a te pagar bonificações se você atingir aquela combinação da tabela com o custo, com o consumo da tua rede da esquerda à direita, com seus 10 mil pontos, você já está fazendo parte de uma tabela de comissionamento. Isso é muito interessante. E aqui é a mesma coisa, quando você atinge esse nível de maestria, tava bom, né, Eva? Mas aí já... Para ser verdade, é que sim. Fernando, cadê tu, Fernando? Internet, estamos na mão da internet. Né? Vai aí, Eva, vai você aí, vai lá. Ele já tinha terminado, não? Não. Aqui, mas para falar. Ah, tá, ok. É o próximo, então. Próximo. Sim. Aí, pronto. Sim. Me escutam bem, não? Tá escutando bem. Sim, ok. Como o nosso companheiro. Fernando estava falando, não, da nossas maestrias, aqui vamos começar a ganhar os nossos 20%. Já ali na comissão geral foi os 44%, e como que a gente começa? A primeira maestria, como ele falou, seis master, a companhia nos dá 10%. E para como a gente vai conseguir esses 10%? Nossos pontos personais têm que ser 700. 700 pontos. E os pontos grupais do grupo direito como do esquerdo, a gente que tem que ter 2.500 pontos. Para ser as maestrias, a empresa soma esses pontos, a gente vê 2.500, mas é muito, não? A gente pensa, não? Mas de cada mês para fazer essa maestria, do 1 ao 15 e do 16 ao 30 para fazer. Quando a gente chega aí, a gente vai estar ganhando de $2.000 a $4.000 mensual, junto essa comissão com as comissões geral. Aí a companhia nos dá uns prêmios. Aqui vai ter o DEFEN, o Quatro Passos e Elemorim. Elemorim, digamos que está aí, mas a gente não sabe se vai estar no Brasil. Se não está, ela com certeza repete os produtos de beleza, ok? Muda, Maurício. Ah, perdão. Para a gente continuar ganhando mais, a gente tem que também continuar comprando nossos maravilhosos produtos e ter os nossos pontos personais chegar a 1.500 pontos.
E também, aqui, a gente já vai estar trabalhando, como a gente já sabe, tem que estar trabalhando com a nossa equipe aqui para a gente conseguir as nossas maestrias. A gente sempre tem que levar com a gente duas pessoas com nós, com a maestria que a gente estava. Não importa se é a primeira, a segunda, a terceira, a quinta, a 400 de lá. O importante é que você vê aquele líder que está trabalhando, que tem o espírito da companhia, e você vai com eles. Você tem que ter 2 6 master da tua direita e 2 da tua esquerda. É a mesma coisa, do 1º ao 15 e do 15 ao 16. Aqui você vai, a gente vai estar ganhando mais ou menos de 4 mil a 6 mil dólares. Aqui a companhia nos dá os mesmos prêmios que da anterior, mais uma tablet ou um ordenador. Vai depender esses os prêmios aí, em cada país, eles vê aí, ok? Para a gente ser Sharon Rose, a gente aí dá o top que essa grande companhia nos proporciona, que é os nossos 2.400 pontos personais. Por que que ela tem esse top? Porque aqui é a companhia que quer que todas as pessoas sejam beneficiadas. Quando a gente chega a esse patamar de 2.400, a gente vai ajudar a nossa equipe. A gente vai ajudar ela, porque a gente não vai precisar mais comprar os pontos com o nosso ID, a gente vai ajudar essas outras pessoas, porque a gente precisa de 2 Diamond da direita e da esquerda. E como que a gente vai ajudar essa nossa equipe para a gente seguir junto? É fazendo isso, comprando com o ID delas. Aí a gente vai estar tendo uma renda mensal de 8 mil a 10 mil dólares. O prêmio aqui, a companhia já nos dá 2 mil dólares, duas passagens para viajar, para já começar a desfrutar da vida. A ver, Mari. Nós já estamos no Star Master. Aqui, como a gente já continua, não precisa mais comprar com o nosso ID, a gente vai continuar ajudando a nossa equipe a levar com nós a mesma maestria que a gente estava, que era Sharon Rose. Agora vamos a levar 2 de cada lado. E aqui, como sempre, de 1º a 15, de 15 a 16, a gente vai estar ganhando de 10 mil dólares a 20 mil, porque a 20 mil dólares. E a companhia vai estar nos regalando 10 mil dólares para a gente ajudar a equipe, porque sempre a companhia nos proporciona esse dinheiro para a gente ajudar a nossa equipe, porque com certeza a gente vai ter uma equipe muito grande e a gente quer que essas pessoas também já estejam usufruindo, realizando aqueles pequenos sonhos. E como que a gente pode fazer? Pegando esse 10 mil e ajudando que elas também venham a ter esses benefícios, porque daí todo mundo vai estar feliz, todo mundo vai estar contente. E aqui outra vez você vai ganhar 2 passagens de avião, 4 passagens de avião, perdão, para você ir aí de passeio com a tua família, que já não é mais só você e tua mulher, aqui você já pode levar teus filhos ou amigo, ou quem você queira, para viajar, que são 10 dias e 11 noites. As viagens sempre são nesse patamar com a família. Agora nós já estamos nos Royal Master. A gente já continua, não precisa comprar, como eu falei, já estamos aqui no patamar. A gente tem que levar com a gente 2 Star Master. Aqui a gente já vai estar ganhando mais de 30 mil dólares. O prêmio aqui já não é mais de 30, é de 50 mil. Aqui a gente recebe um cartão de crédito de 2 mil dólares. Esse dinheiro que eles dão na gente para o cartão de crédito, a gente tem que usar. Aqui, quando você faz de novo esse de 1 a 15, de 15 a 16, se sobra aí 100 dólares, 200 dólares, a companhia não é que depois vai te dar 2.100, não, são 2.000. Então, aí eles falam que a gente tem que gastar. E também nos proporciona um carro com valor de, não me recordo muito bem, ele também nos dá um carro já para a gente já poder estar visitando a nossa equipe em outra cidade, vendo como está, porque aí a gente já vai ter uma equipe muito grande, vai ter que dar assistência para elas, não é verdade?
O Crow Master, uma antes. O Crow Master, a gente vai já estar tá já realizando muitíssimas viagens, muitíssimas coisas já com todo esse dinheiro, na verdade. A gente tem que levar dois Royal com a gente. A gente já vai estar ganhando mais de 40 mil dólares. Vai ser de 50 a 100 mil dólares. É de 50 a 100 mil dólares um Crow Master está ganhando. O prêmio já são de 300 mil dólares. Outra vez as passagens de avião para 4 pessoas e de 11 dias. O cartão de crédito já não é mais de 2 mil, são de 5 mil. E também o carro já é com valor muito mais elevado, de mais luxo também. E esse cartão de crédito é igual, de 5 mil, você tem que usar ele, porque senão a companhia, quando você vai, ela vai outra vez te colocar, ela não é que ela vai colocar 5.100. Não, é sempre o valor que ela fala, os 5 mil, ok? E aqui está a nossa grandíssima última. Qual é a palavra? Maestria, que a gente está todo mundo desejando, na verdade. Eu quero saber quem que vai ser o primeiro no Brasil, que eu tenho certeza que vai ter. A gente tem que levar dois Crow Master com a gente. A gente já vai estar ganhando mais de 300 mil dólares, porque já tem Imperial ganhando esse valor. Já temos o quatro passagem. Temos o cartão de crédito de 10 mil dólares. Aqui o carro já é nosso. Tem mais não, Mauri? E também aqui a gente recebe o motorista, que é o carro, e já temos o motorista para já levar para a gente para lá e para cá, com um valor de 10 mil reais. Nos dá uma oficina, com secretária e tudo incluído, com um valor de 7.500 para pagar por mês. A estatueta, que é muito, muito bonita, agora eu vi o evento que teve o último do 8 Imperial. O grande aí do Hunker Park entregando esse 1 milhão de dólares nesse monta-carga, não? E a festa que eles fazem é maravilhosa. Não tem, mesmo sendo em coreano, quando você vê por YouTube essa entrega, nos dá os pelos de punta, não imaginar tudo isso que a gente também pode acontecer com a gente. É maravilhoso tudo isso. E aqui faltava nosso 6%, não é verdade? Foi 44, 20, agora o 6%. O 6% a gente ganha quando a gente já chega à primeira maestria. Tem na nossa equipe mais de 50 pessoas, no caso 100 pessoas, e que as pessoas compram, digamos assim, tem movimento, porque não vai, a companhia valora tudo isso, porque ela não vai montar um centro de educação, sendo que a gente não vai ter essa coisa aí de estar ganhando dinheiro em cima do centro de educação, porque esse centro de educação vai servir para a gente apresentar o plano de compensação, apresentação de produto, limpeza de pele, essas coisas, e também serve para que os nossos membros mandem o produto direto no centro de educação para não pagar o envio. E daí eles têm que ir lá buscar. E também serve, também, logicamente, para a gente estar registrando pessoas, informando, também vamos dar... os nossos membros também, da nossa linhagem, também vai estar ali, trabalhando ali também. É muito importante ter um centro de educação na nossa cidade, e se a gente faz um bom trabalho, com certeza a gente vai ter mais esses 6% para a gente. E aqui está o nosso lema da nossa companhia, não? Que foi um dos pilares, são 4 pilares, foi os pilares que eu vi nessa companhia, que é verdadeiro, que essa companhia é diferente, não é como as outras, apesar de que a gente já fala, não, que
Fala aí, que a gente, nós que somos membros já sabemos que não tem gasto para você ser membro, é grátis, você vai consumir os produtos, e aqui é que você tem que apreciar o espírito da pessoa, você tem que valorar as pessoas, você tem que querer ajudar essas pessoas e não distinguir elas, não sendo daqui do Brasil, porque aqui está a nossa, não sei se já saiu, a nossa Diamond Master do México, está aqui, Maribel Brignon, tem gente do Peru, então existo, isso é o espírito, isso é o nosso espírito, apreciar essas pessoas e ter essa visão que a companhia vai nos proporcionar tudo isso, porque a gente vê no YouTube, como eu falei, acaba de ter o oitavo imperial, então a gente sabe que a gente pode chegar aí e ter essa fé que se ele conseguiu, ele era o sexto, 16, número 16 de membro, e ele agora é o oitavo. Então, a gente pode conseguir, a gente tem essa fé que essa companhia faz, nos dá, e não ser, tem que servir com humildade, a gente não tem que ser snob, não tem que ser maior que os outros, ou pensar, a gente tem que ajudar as pessoas, porque só sendo humilde, querendo ajudar, querendo, não ser, como eu falo, de nariz empinado, que aqui você vai conseguir todos os seus sonhos, todos os seus objetivos de ajudar essas pessoas. E o mais importante que aí está a nossa Maribel Vignon, que é a nossa Diamond Master, que é heredável por 3 gerações, que vai ser minha, do meu filho e do meu neto. A Maribel, ela, infelizmente, o pai dela morreu já faz um ano e pouquinho, porque fez um mês agora esse mês, e ela heredou, e ela é a nossa... Diamond Master do México. Eva, a Maribel entrou aí, depois a gente deixa ela falar. Eu já falei, sim, eu já falei aqui. Aí está ela. Olá, que tal, Rafa? Olá, sim, aqui estou acompanhando-los. Gracias, olá. Y pues bueno, muchas gracias, Eva. Hola, hola. Nuevamente aquí con ustedes. Sí, bueno. Mucho gusto. Ah, me habría dicho que mucho gusto tenerte en nuestra sala. Muchas gracias para ustedes por estar, hacer extensa la invitación y cuando gusten aquí estamos. Y como dice Eva, esto se cumple hasta la tercera generación y pues de alguna manera la empresa está cumpliendo con lo que dice. Eso es, gracias. Aquí tenemos a foto de nuestros líderes, Robert Vittorio, ¿no? Que es un grandísimo, una gran persona, o nuestro John Pugarín. Cierra el micro de él. Gracias. Vale. A Lila Cormenares, a Egli Molina, já tive com essa Egli Molina, William Cavero, Sonia Maldonado, Peter Wee, a Susan Cherry e Jackson Wee. Esses são os nossos líderes. Tá, o Eva, tem o Orlando, ele vai, nós vamos responder, ele quer fazer pergunta, mas a gente abre já, Orlando, só um minutinho. Ah, sim, é verdade. Então, Orlando é do Peru. E aí fala da Universo Atom, né? Sim, aqui é o nosso grande Vittorio, né? O Robert Vittorio, ele não fez, já estou falando em espanhol, ele fez para nós essa grande plataforma aqui, que tem aqui no Brasil, que nos venha proporcionar e ajudar a cadastrar as pessoas. Aqui tem vídeo da companhia, tem para a gente aprender a cadastrar. Ela está sendo de muita ajuda para aí no Brasil. Tem muita gente que está usando. Eu, na verdade, não sei usar, então, por isso que eu não vou muito falar dela, mas eu sei que está sendo, e é muito bom saber que essa pessoa fez essa plataforma aí para a gente, que isso não é fácil. E olha só, ele fez para aqui para vocês, então vamos usá-la, vamos fazer o link dela, vamos usar para a gente ter uma linhagem enorme. Por quê? Porque nós aqui somos um binário infinito.
E a gente, como como se diz, o Fernando falou, podemos registrar pessoas de 20 países que estão em registro e 54 em pré-registro. E o bom disso é que enquanto um está dormindo, o outro está trabalhando para nós. Então, essa é a grande vantagem desse Mercadeo em Rede e dessa grande companhia Atomy. Pois, muito obrigado e aqui sejam bem-vindos. Agora vamos abrir para as perguntas. Sim, eu vou te compartilhar e a gente abre para perguntas, né? Tem o Orlando. Sim. Olá, Orlando. Buenas tardes, Orlando. Pode abrir seu microfone, Orlando. Está cerrado. O microfone está cerrado. Orlando, queres falar algo? Queria pedir desculpa. Fernando. Queria pedir desculpa a vocês, que a minha internet caiu. Tranquilo. A minha internet caiu. Muito desculpa aí, tá? Fernando, depois eu vou te falar, vou te passar você para o Janotti, que ele botou um negócio na casa dele, que a internet dele era muito ruim. Olá, olá, buenas tardes. Buenas tardes, Orlando. Buenas tardes. Buenas noches. Sí. No sé, se sumió. Se cayó también. ¿Caiu? Sí, saiu da sala. Eu não... Saiu da sala. Hola, se me fue. ¿Qué tal? Se me fue el audio. Tranquilo. Se cayó la... Bien. Atomy, o más grande del mundo. Exactamente. Es una compañía con muchísimas... Bien. Gracias. Felicitarles a ustedes por esta gran capacitación, de verdad, hermanos latinoamericanos, hermanos de Brasil y de todo el mundo. Como dice ahí la lideresa, pues hay 54 países en preapertura, 18 o 20 países que ya prácticamente este año estamos enrumbando hacia las filas del éxito. Y yo realmente me siento maravillado de pertenecer con todo mi equipo y todos los emprendedores que día a día se suman a esta gran empresa, que tiene realmente un sistema fenomenal, no lo digo por exagerar, porque ya vengo de otras empresas de mercadeo, y me he dado cuenta pues que tiene un sistema que podemos compartir con todas las personas que quieren una vida mejor, sin egoísmo, con mucho desprendimiento, con mucha pasión y sobre todo con mucha fe. Yo de verdad les agradezco por esta gran capacitación, y ustedes como hermanos brasileños sabemos que vamos a dar mucho para Brasil, para el Perú, para América Latinoamérica, para Latinoamérica y el mundo entero. Así que vamos por algo mucho mejor. Muy bien, Orlando. Tengo una gran líder ahí en Perú también, Grimaniza. Qué bien, muy bien. Eso es la manera de llevar. Muchísimas gracias. ¿Otra persona quiere hacer una pregunta? ¿A otra? No tiene. No tiene más preguntas, ¿no? ¿Alguien quiere saber alguna, tiene alguna duda o algo? ¿Cadé? A Maribel está en coche. Sí, está creo que fue por los niños. Coche. Sí. María José, yo creo que no. Vou ver se eu compartilho o vídeo aqui do Fernando que ele pediu, ver se eu consigo. Tá bom. Enquanto você vê aí, eu vou falando uma coisa. Em termos dos países, agora a gente está em 20 países. Dia 23 abre Reino Unido, vai ser 21. Dia 28, quando abrir a Europa, vai entrar, daí vai ser 30 países, 32, me parece. Daí, olha só quantos países que vamos atender. Já vai ser 20, 33 países vamos quedar a partir do dia 28 de julho. Vai expandir muitíssimo o mercado. Muito. Em termos de provar os produtos e tudo mais. Josinete. Aí, Josinete. Não te escuta. Ela está fechada o microfone dela. Josinete. Oi, Amauri. Oi, estou aqui. Eu te passei esse vídeo aí no seu computador. Você está no computador, não está? Estou.
compartilha ele, passei no teu WhatsApp, vê se você compartilha esse vídeo. Que eu passei agora para você. Ah, Amaury. Olá, Marivermão. Eu não estou. Esse computador aqui é do trabalho. Eu não estou, o WhatsApp que está aqui não é o meu. Se você passar no Telegram, eu pego. Tá, vou passar então. Passar para você. Ô, Eva, pode conversar com o pessoal, ver se tem alguém aí. Sim, não estava baixando o volume, que estava muito alto no meu ouvido. Bel Rodrigues, tem alguma pergunta, Bel? Rosa, Emílio, José Ronaldo? Nelly? Não tenho nenhuma dúvida? Não, Eva, obrigada. Nada, linda. Já foi, tá indo aí, né? Parabéns pela apresentação de vocês, muito boa, parabéns, tá? Tanto o Fernando quanto a Eva, parabéns. Você tá quietinho aí, não fala nada, né, dona? É, porque eu tô assim meio down, mas daqui a pouco eu fico bem. Daqui a pouco eu fico bem. Depois do que a Eva falou aí, que vai pular de 19 para 32, e... A gente tem que pular daqui. Sim, que espetáculo! Que espetáculo! A próxima a mostrar o plano agora vai ser a Josinete, viu? Ô, meu pai! Sim, não, muito, é... muito bom. Depois a Abel. Sim. A gente agora na Espanha já interessou faz meia hora. Eu tive que sair que eu estava nos dois, mas eu não consigo falar. A gente faz uma Zoom de andar por casa, a gente fala, não? Não é gravada para as pessoas começarem a fazer a apresentação, sem daí se não sabe muito bem, a gente fala, a gente ajuda, assim, é muito legal. Tirar o medo das pessoas, porque depois que você... Aqui você vai falar o que você sente, como que você fala para as pessoas, você não vai falar nada mal. A gente vai falar o que a gente sabe, o que você fala para as pessoas no dia a dia, como que a gente fala para quando vai apresentar a companhia, não? Então, é isso. Então, o lema da companhia é sai do coração. Sai do coração, o lema. Não tem como a gente passar tristeza da Atomy mesmo. A Atomy é uma empresa incrível, maravilhosa, fantástica. A gente não tem adjetivos que caibam realmente na empresa. Realmente, é uma oportunidade que a gente tem que fazer, abrir os olhos a muitas pessoas que dizem não, porque vocês podem ter certeza que aqueles que disserem não, ou aqueles que disseram não, vão vir correndo atrás de vocês assim que os produtos chegarem. E quando te ver, melhor, te ver você fazendo as coisas. Com certeza. E muitos vão chorar no início. Ah, meu Deus, por que eu não acreditei? Por que eu não comecei a trabalhar? Entrou aí? Entrou, é só você dar ok aí para iniciar. Isso. E pode aumentar a tela também, se você quiser. Se está no computador, você aumenta a tela. Está ótimo. No quadradinho aí para aumentar. More healthy. We listen to the hope of the people all over the world. Josinete, aumenta a tua tela. The value of happiness with technology towards people. Swiftly growing Comar B&H is a joint venture company between Korea Atomic Energy Research Institute and Korea Comar, which is the best OEM, ODM cosmetics and pharmaceutical manufacturer. Moreover, Comar B&H is the first of its kind to be registered on the Ministry of Science, ICT, and Future Planning. We produce specific functional health foods for immune health, utilizing Korea Atomic Energy Research Institute's biotechnology, and produce cosmetics through core technologies, such as high purification technology,
nanotechnology, etc. Thus, the annual sales of $1 million at the time of establishing the Wonsongri factory in 2004 grew to $152 million in approximately 10 years. Not only that, with the synergy effect of merging between Sun Biotech and Korea Futapharm, we became the first research laboratory company to be registered on KOSDAQ in 2015. In the field of business, Sun Biotech Business Division produces specific functional health foods developed with Angelica Gias, Kidminium Official Makino, Peonia Lactiflora, etc., cultivated in Korea, and makes an effort to realize healthy life, such as producing soft capsules, full-packaged products, and sterile processing pouches. We present Hemohim as our main product and health functional foods, such as probiotics, vitamin C, omega-3, multivitamin, etc. In addition, we are under the development of cosmetics such as Skincare 6 System by researching and producing various functional materials derived from natural substances. In order to become a professional research laboratory company, we develop functional new materials by securing high competitiveness. In addition, we apply C&D methods that connect external technologies and ideas with internal R&D capacities. Moreover, we are securing fundamental technologies by expanding on joint researches with government-presented research laboratories and university research organizations. In the field of business, Sunapharm Business Division is a professional health functional foods company that can cooperatively support such aspects as the development, production, and release of products with health functional foods in various such as color multi-tip tablets, manufacturing technologies, and fermented tablet technology, drug tablet technology development. We perform systematic efficient manufacturing and quality control under the GMP management system. Furthermore, we are also presenting health functional foods which can add vitality to life, such as weight controlling products, intestinal health products, and vitamins, etc. The technological skills of the research-focused company Colmar B&H is receiving the attention of the media because we have been awarded the Science and Technology Promotion Government Award, the first Sejong City Corporation Grand Prize Award, the Minister of Trade, Industry and Energy Award, and the Minister of Knowledge Economy Award. Colmar B&H is now joined by the world beyond those nearby Korea. By expanding the countries of export, beginning in the USA, Canada, Japan, Taiwan, Singapore, Hong Kong, Thailand, Malaysia, Indonesia, Cambodia, and China, etc., we will become a global company that touches the world. Colmar B&H will develop various shapes and manufacturing technologies of health functional foods and cosmetics through excellent materials with change and challenge. In addition, we will continually create recognized valuable products in any part of the world. Beyond today, until tomorrow, we will never stop creating the greatest value. We will increase the value of life with advanced technology skills ahead of anybody else in the new selection that is unthinkable by anybody else. Healthy and beautiful life. This is the dream of Colmar B&H. Olá, Josinete. Oi, peraí. Pode encerrar aí. Descompartilha. Não, ainda está ainda no teu. Vai, descompartilha. Aí. Ah, tá vendo? Já sabe. É porque esse computador aqui é diferente do outro. Ele é um tipo um celular, ele não é um desk, não é um computador.
Bom, gente, então foi muito bom tê-los aqui nessa maravilhosa apresentação mista, né, do Mister... É legal, quem sabe faz ao vivo. Mister Fernando Camargo e da Miss Eva. E você também, queridinho, você também. Você também. Muito bom, viu? Então, todas as quartas-feiras, né, estamos aqui fazendo esta apresentação maravilhosa pelo mundo. A Mauri, essa diamante querida aí, a gente precisa dar uma explorada nela aí. Ela é um máximo. A Marivel está no México, eu conheço lá a área dela lá, Monterrey, muito hermosa cidade. Sim, ela é uma coach também, como assim, dá umas coisas muito interessantes. Ontem é o nosso dia da noite, a gente tem um dia de também, não é só saber da companhia, tal, a gente também tem que trabalhar o nosso ser, não? E a gente tem, e ela participa, ela é craque. Muito bom. Eu já ouvi falar que o treinamento dela é excelente. Vamos precisar. Brasil abrindo aí para as compras, o negócio vai pegar fogo. Uau. Também acho. Ai, eu tô... Não, mas se vir mesmo o... Ai, eu tinha escrito no céu. Morri? Não, o que a menina falou lá que vai... Ah, o Atome Global Mall. Sim, pero, sim, você fala assim, eu falo do outro jeito. ATG... Sim, ATG... Wow. ATG Mall. Um shopping, né? Sim, é, sim, um shopping. Esse shopping aí vai abrir até setembro. Pra até todo setembro. Mundo? Sim, para todo mundo. Para todos os países? Para todos os países. Meu pai, então a gente já vai começar com uns dois pés na porta. Eu creio que sim, porque já está em... Ruby, a Dito que já... Eu falo espanhol, não tem maneira. Já falou que está em prova, não? Está em prova esse... Está em teste, site. Ela falou que está em teste. Está em teste, prova, teste. Então, e vai, ela falou que vai inaugurar no verão aqui nosso, da Espanha, da Europa. E o verão aqui começa agora dia 20, dia 21. Então são 3 meses, essa é setembro, nós estamos em junho, ela... julho, agosto, setembro, 3 meses. Maravilha! Então, mesmo não tendo aberto ainda para... Eu acho que... Eu creio que vai poder. Eu creio que sim. Não, então... pelo escritório de vocês, no caso aí na Europa. Uhum, sim. De vocês do mesmo. Mas com a Atome Global Mall, vai poder comprar e as entregas, será que vão? Isso que eu também queria saber. Eu espero que sim. Né? Sim, eu espero que sim. Vai ser no mesmo sistema, né? Puxa. Porque... Tem toda a estratégia, né? A logística de entrega já está pronta, né? Vai então, abrir agora entrega... a logística aqui na Espanha, não vai abrir mais em Holanda. E abrir uma em Holanda, mas como tem muita, como você viu ela falando, né? Aqui na Espanha tem a metade deles. O que domina hoje, Josinete, você que não viu, na Europa são 40 milhões de cadastros. Só 20 são nossos. Desculpa, 40 mil, né? 40 mil, galera. Sendo que 20 mil estão na Espanha e o restante espalhado e também tem, parece, bastante Portugal, né? Mais de... Sim. Mais de 15. Eu creio que é Espanha e Portugal que é esse daí. Quem está dominando é a língua... Espanhola. Espanhola. Sim, então latina, não vai, né? Adiantar. Latina. Então daí não adianta colocar no inglês, que vai ter mais trabalho. Então daí eles falaram que vão colocar uma aqui na Espanha. Okay. Nós esperamos que sim, porque daí também a gente não vai ter tanto gasto de envio também. É bom por causa disso. E o bom, maravilhoso que eu acho que vai ter aí, que se Deus quiser, é o laboratório da Colmon para o Brasil. Vai abrir o laboratório daí para expandir para a América Latina, que assim também diminuiu o custo de transporte. Diminuiu o custo para México, Colômbia, e também eu creio que também quando abrir aí, vai fazer essa mesma estratégia que está fazendo na Europa, vai abrir Brasil, depois Argentina, Peru,
que está Peru, sim, Argentina e Chile, não que estão os mais, não, espero que já abre já Paraguai, Uruguai, será todo, mas assim, eu quero, não vejo a hora que abre Peru. Aqui tem, um vizinho, tinha um vizinho, eu tenho um vizinho que não morreu, né? Tinha, ele morava, agora eu mudei, né? Até falei com ele, mas estava com Covid, aí vou ver se depois eu restabeleço o contato de novo com ele. Bom, gente, então vamos encerrar. Foi muito bom estar com todos aqui. Está, né, aí uma visita de uma Diamond Master Atomy, que é a Maribel Pinon. E estamos aqui para agradecer a todos aí. Maribel, quer dar uma palavra para nós outros? O micro. Está aí com a. O micro. Cerrado. Pues decirles que ya pronto va a abrir Brasil, están, son los pioneros ahí, y pues bueno, hay, como dices, no hay mucha gente en todo el mundo, con que les distribuyamos un cepillo de dientes y una pasta dental, tenemos para mucho. Muy increíble. Increíble. Sí, y de alguna manera en todos los negocios, nosotros tenemos que atraer a la gente, ¿no? Cuando tenemos un restaurante, tenemos que tener gente, ¿sí? Cuando tenemos una tienda de ropa, tenemos que contactar a gente. Todos los negocios se manejan con gente. Esta es una plataforma que también nos pide que ingresemos gente, pero en todos los negocios, queramos o no queramos vender, tenemos que tener gente. La gente es necesaria en cualquier negocio, en todo el mundo. Não há como viver sem a gente. Assim é. Muito bem, muito ela aqui conosco, tá, Maurício? Oi? Queremos muito ela aqui conosco, contar a história da vida dela, e para nos inspirar mais ainda. Maribel, Vale, momento. Maribel, estão falando que querem que tu um dia faça uma Zoom falando de tua experiência, de como tu has conseguido o Diamond, que, para incentivar as pessoas aqui aí de Brasil. Sim, sí, claro que sim. Sí. Me vas a ter que ajudar, Eva. Sim, sí, sim, sí, já estou aqui tranquila. Sí, sí, ela falou que se interessou quando vocês quiserem, que eu seja também para interpretar. Obrigada, Eva. Então, nada, coração, nada. Beijo no coração. Vamos encerrar a live. Muito beijo no coração. Tchau, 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 bye, tchau. Bye. Bye. Boas tardes, boas noites. Bye, bye. Boa noite. Tchau. Dos Neto, eu vou ligar para você.